Oi. Tô ficando sozinha, tô ficando sozinha, tô ficando sozinha.
E aí galera, beleza? Gregório aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Eu quero apresentar o Biel. Se apresentei, Biel. Ô, oh, velho, para de focar em mim, velho. E aí, agora o First, que vai ser meu parceiro. Aí, putinhos, Biel aqui do Mini Plus. Isso. Então, vou começar aqui com os avisos. Primeiro, meu canal não é mais solo, agora eu sou parceiro. E aí galera, que eu tô fazendo um vídeo aqui. E dessa vez, nós vai estar trazendo a vida aqui pra vocês no canal. HG, tá, mano? O Biel. Tô usando. É. Acho que é só isso. E aí galera, beleza? Gregório aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Eu quero apresentar o Biel. Se apresentei, Biel. Ô, velho, para de focar em mim. Olha, tá vendo? Olha, isso pega. As marchinhas de carnaval também mudaram. Agora, os salsichas de mudou agora. É o novo grupo. Marchinha de carnaval.